Lá atrás, junto, lá atrás, junto, lá atrás, junto. Não, tudo, vai Cauã. Tudo, Cauã. Olha, David, lateral, David. Cauã, sai daí, Cauã. Vai pra lá, Cauã. Vai pra lá, Cauã. Vai, vai, fecha, João. Fecha, fecha com ele. Vai fechando, vai fechando. Vai, vai, ajuda. Ajuda. Fechando, calma, fecha, fecha, fecha. É nossa! Boa! Tem que pegar essa bola aí, porra. Falta, Jonathan! Falta, Jonathan! Falta dessa, Jonathan! Vai, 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 abre, abre, abre! Passou, Caio! Porra, Caio! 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 Cadê ali, ó? Fechando, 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 fechando. Isso.
Sobra um, sobra um. Vai, vai, vai. Chuta, chuta! Força, Pedro, mesmo jeito que jogou a primeira bola, Pedro. Tudo, tudo, tudo! Abre, abre! Bora, Emanuel! Define, Cauã, define, Cauã! Sem falta, Cauã! Sobe! Toca a bola, Caio! Bota, bota, Caio, bota, Caio! Joga a bola na área! Joga na área! Sem falta, deixa ele jogar, tá de costa, ele tá de costa. Saiu, João, tá bola, João, tá bola, saiu aqui, ó. O cara pegou a bola lá fora. Tá bom, tá bom, sai, sai. A bola saiu toda, João. Olha, sai o time. Tudo, Pedro, tudo, Pedro. Ó, mete, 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 mete. Mete, Pedro. Virou zagueiro, o atacante foi. Chuta! Chuta! Chuta, pô! Chuta, Cauã! Pedro! No meio!
Mas ele mesmo pode matar ele pra bater tudo bem. Cara pro ataque, atacando a baralha. Dá as costas não, Caio! Não, vai lá. Vai lá com o time, do grupo, unido. É nossa! Eita. Ganhamos, Pedro, vai! Ô, Pedro, no chão! Vai, Caio, dá as costas não, Caio. A bola, ele vai meter aí, ó. É sua. Deixa eu passar, não. Tem falta. Isso. Pra frente, caralho. Isso. Vai. À frente, Cauã! É nossa, só tem a gente!